Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Porra, velho, eu tava gravando direitinho a série aqui com vocês. Meus R$ 5 virou 7, depois virou 9, depois virou 14. Essa entrada aqui já bateu, virou 20, que é a entrada da Super 49. Cara, eu tava gravando passo a passo animal aqui com vocês. Caiu a minha internet, velho. Puta que eu pariu, velho. Alô, Net, hein? Salva nós. Eu vou trocar essa internet de casa aqui. Caramba, velho. Eu vou voltar aqui. Se inscreve aqui no canal, que você vai ter desconto. Tal desconto é só para inscritos. Eu fiz tudo isso baseado aqui nessas entradas, tá bom? E agora eu vou explicar para vocês essa daqui. Ó, já faz. Cinco jo quatro jogos que ambas não marcam, então ambas marcam sim, está próximo, a gente entra. Eu vou voltar desde o começo, vamos com calma. A ideia aqui do vídeo é mostrar para vocês como funciona esse robô de máximas, tá? Esse robô ele mostra tudo o que está acontecendo, ele pega todas as informações de um site de análise e joga aqui para gente. Para você ter acesso a ele, se você for inscrito no canal, você vai pagar R$ 35 uma vez no ano. Perdão, se você não for inscrito, você vai pagar R$ 50 também uma vez no ano. Então ele monitora todos os mercados, todas as linhas. Então se você gosta de operar, cara, em ambas marcam, em over 2,5, over 3,5, qualquer coisa que você goste de operar, você vai conseguir operar com esse robô, tá bom? Então eu fiz esses R$ 5 virar em 20. Então vamos lá, 5 aqui. Virou 7, 23, 7 virou 9, 9 virou 15, 15 virou 20. Comecei com R$ 5, beleza? Eu vou fazer mais uma entrada aqui para a gente ver. Então, esse mercado eu gosto bastante. Ó, casa, marca, não. É um mercado que paga pouco, mas para a gente é excelente, a gente quer alavancar. Então, na Copa 49. Vamos assistir o jogo aqui, ver em que minuto tá. No mundo, 49. Não bateu. Na teoria, ele vai bater agora na 52. Vamos ver. Se der uma zebra e não bater. Para a gente é excelente. A gente entra no próximo, que está pagando uma odd de 1,30. E aí, os nossos R$ 20, vou virar aqui 26. Eu vou fazer uma coisa, uma prevenção. Eu vou tirar os meus R$ 5 que eu comecei. Eu vou tirar, tá vendo? Eu fiz esses 5 virou 20, eu vou tirar. Que agora eu só vou alavancar o lucro. Então, o que acontecer com esses 15? Tá tranquilo, eu sei que eu não vou ter prejuízo. Tá, mas bateu, tá vendo? Robozinho é monstro, pai. Robozinho é monstro. Já bateu aqui da Coreia. Vamos ver se a gente acha um outro mercado aqui. Sul-Americana também já bateu over 3,5. Ambas marcam não Copa do Mundo. Copa do Mundo pode ser. Será que a gente consegue? Vai dar uma alavancada boa. Então vamos ver. Não bateu ambas aqui, nem no 46, nem no 49. Ele tá falando que essa é a 49. O 52 é. Puta que o pariu, bateu a porra do ambas. A gente entrar no ambas. Caralho, viu, velho? Puta que o pariu. Mano, eu tinha. O vídeo tava ficando animal, velho. Tinha feito todo o passo a passo, mostrando esse robozinho aqui. É sensacional, velho. Porra. Eu vou pausar aqui, esperar um outro sinalzinho bacana. E aí eu vou gravar uma última vez pra ver o que eu faço com esses R$ 15. Pra ver até onde a gente chega com eles. Fechou? Até breve. Ó, galera, só para vocês entenderem, o robô acabou de mandar aqui, ó. Cadê a primeira aqui? Ó. Fora marca, não. Então a gente tem que ir no fora marca, sim, que já faz 3 jogos que o fora não marca. Porque o sinal veio aqui no minuto 51. Beleza? O minuto 54, que foi o jogo que eu acabei de assistir. Daqui a pouco ele atualiza. O fora, o time visitante também não marcou. Então, se o time visitante não marcar aqui, que é o Everton, não marcar, eu vou entrar aqui no minuto 1. Para o time de fora marcar, que no caso é o West Ham, que vai dar uma odd muito boa. Então, vou esperar aqui e eu já volto. Só para mostrar para vocês, enquanto isso, que o robô ele trabalha com as máximas também. Mas não é só isso que ele faz. Ele também manda os sinais do over 2,5. Que o over 2,5 ele dá uma filtrada. Então, às vezes, ele demora um pouco para mandar, deixa eu ver se eu acho aqui um sinal. Ele mandou. Deixa eu ver a hora. Mandou na tarde. Cara, isso aqui é tudo máxima, tá? É tudo oportunidade aí para você escolher seu mercado. Ele manda aqui também o over 2,5.
Se você já viu algum vídeo meu, mas esse over 2,5 aqui é o meu, minha estratégia premium. É a que mais bate, tá vendo? Ó, aqui ele manda até com um sinalzinho. Das últimas 20 entradas, ele acertou 19. Aqui também a mesma coisa, enfim. Então ele manda dois tipos de sinais. Ele manda os de máxima, que é esse que eu estou mostrando para vocês, e manda também esse plus aqui, que é o do over 2,5. Fechou? Mas vamos voltar aqui para o jogo. Vou assistir esse jogo aqui do Everton com vocês. Torcer para o Everton não fazer nenhum gol. Se ele não fizer, a gente entra com R$ 15. Eu vou tirar os meus R$ 5 de entrada. Eu vou tentar só alavancar esse lucro. Aí, se bater, eu vou ter feito R$ 25 aí em acho que 1 hora de operação. Um pouquinho mais, um pouquinho menos. Enfim, eu não lembro. Tô puto, mano, que essa porra parou de gravar. O vídeo tava legal pra caramba. Tinha mostrado um monte de coisa pra vocês. Aí, ó. O robô é bomba demais. Bateu o visitante. Vou esperar mais uma última oportunidade e eu já volto. Ó, galera, eu vou fazer a minha última entrada da noite aqui. Só pra vocês entenderem, ó. O robô mandou que o over 3,5 já não bate. Já bateu a máxima, né? No minuto 55 da Sul-Americana. Achei que tinha batido já, mas não bateu. Então, 55 foi aqui, o 58 é o jogo que está rolando, certo? Então, a gente vai entrar no 1. Eu não vou entrar no over 3,5, porque eu não preciso do over 3,5. Se eu pegar um over 1,5 aqui, já tá bom com os meus R$ 15. É 15, né? Vamos ver aqui. É 15 isso. Então, vou fazer diferente. Vamos buscar uma ousadinha, então. R$ 15, eu vou entrar com 5 no over 1,5. É só o lucro mesmo. 5 no over 2,5. R$ 2,50 no over 3,5. E R$ 2,50 no 5 mais. Para ver o que a gente consegue fazer com esses R$ 15. E aí, dependendo de qualquer maneira, prejuízo a gente não tomou, certo? Que nossos 5 cards a gente tirou, ele voltou para o caixa e vamos ver o que acontece. E aí é a última, último jogo da noite, que eu já tô aqui há um tempão, mas o Canva não ajudou a gente, né, Canva? A Net também, uma beleza. Hashtag fica a dica aí, hein? Mas vamos lá ver o que acontece nesse jogo, ver quanto que a gente fecha de lucro. Acho que o robô deu para vocês entenderem. Ah, uma coisa enquanto o jogo vai rolar. Ó, tá vendo? Ele tá falando que não sai o over 3,5 há 23 jogos. Eu vou conferir isso com vocês. Vamos lá. É na Sul-Americana, eu te mudo o mercado aqui. Para vocês verem que o robô é preciso. Mercado, cadê over 3,5? Sul-Americana, tá vendo? Ó, não sai a 1, 2, 3. Aqui não dá para saber. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ou seja, bate, é super confiável. Agora vamos para o nosso jogo. Ver o que a gente vai conseguir. Ixi, uma carinha de 0x0. Nenhum golzinho. Quem disse, né? Quem disse? Quem que é esse? Você é o. Que time que é você? Medellín. Medellín Santiago. Errou! Não bateu. É, galera, acho que não vai bater nada, faz parte. O legal era vocês verem o robô funcionando. A entrada não era para over 1,5, a entrada era para over 3,5. Mas paciência, eu gosto de mostrar a realidade, então vocês viram que erramos, faz parte, mas não tomamos prejuízo porque os nossos R$ 5 a gente tirou. Fechou? Principal era explicar o robô, então acho que deu para entender bem. Valeu, qualquer coisa, manda mensagem. Aquele abraço, valeu!